Olá, você tem a impressão que você come um bombom e engorda cinco? Ah, tem. Oh, nossa, nutre, uma facilidade para ganhar peso. Impressionante, eu nem erro tanto assim na minha alimentação e eu tenho uma dificuldade imensa para emagrecer. E se eu dou uma descuidadinha no final de semana, uma pequena exagerada já é o suficiente para o meu peso estar maior, né, na balança quando chega a segunda-feira. Eu tenho algumas orientações para te dar. Principalmente se você já vem observando isso há um tempo. Existe uma condição clínica chamada resistência à insulina ou pré-diabetes, como é conhecida aí no meio popular, que faz com que você tenha um perfil hormonal que favoreça muito o ganho de gordura corporal e bloqueia os hormônios de emagrecimento. Nutri, mas o que que é isso? O que que é essa resistência à insulina? O que que é esse pré-diabetes? Como é que eu trato isso para eu conseguir realmente emagrecer, perder barriga? Porque se tem uma coisa que o pré-diabetes faz, é você aumentar facilmente a gordura na barriga e também nos seus órgãos internos. Pessoas que têm gordura no fígado comumente sofrem desse quadro clínico de resistência à insulina. Então, olha cá, olha para cá. Olha cá é ótimo, né? Olha para cá, para você entender o que está acontecendo. Para ficar mais fácil, vamos usar aqui um exemplo. Vamos imaginar que você comeu ali uma fatia de pão integral. Tá? Depois da digestão, você vai absorver em torno de 10 a 15 gramas de açúcar na sua corrente sanguínea. Nós chamamos esse açúcar dentro da ciência de glicose, tá? Então, essa glicose foi para a sua corrente sanguínea, só que essa glicose ela não consegue sair sozinha de lá. Ela precisa de um hormônio sinalizador, que é a insulina. Então, vamos lá, comi minha fatia de pão integral, liberei lá 15 gramas de açúcar de glicose no sangue, eu vou liberar de forma bem proporcional 15 unidades de insulina, né? Para quê? Porque a insulina ela funciona como se fosse uma chave, abrindo a portinha por onde o açúcar vai sair do sangue e vai entrar dentro dos nossos tecidos. Lá dentro dos nossos tecidos, esse açúcar vai ser transformado em energia. Se eu não estiver precisando de energia, esse açúcar pode ser acumulado na forma de glicose, de glicogênio, que é um tipo de substrato de carboidrato que a gente armazena no músculo, né, no fígado também, tá? Ou então eu posso armazenar, inclusive, na forma de gordura. O fato é que esse açúcar ficou um tempinho no sangue e depois ele foi para dentro dos nossos tecidos. Isso é muito importante, tá? Quando eu tenho a resistência à insulina, isso não funciona de forma adequada. Vamos imaginar que você coma ali a mesma fatia de pão integral, absorva as mesmas 15 gramas, né, de açúcar no sangue, só que o seu pâncreas, ao liberar de forma proporcional as 15 unidades de insulina, essa insulina não funciona. É como se a fechadura não estivesse funcionando. E o seu corpo faz o quê? Um sistema de compensação. Libera um caminhão de insulina para tentar fazer essa fechadura. Abrir essa portinha por onde o açúcar entra, abrir. E nesse excesso de insulina que seu corpo vai produzindo para forçar o seu organismo a funcionar adequadamente, faz o quê? Faz uma sinalização para você aumentar muito a produção de gordura no seu corpo. E além disso, a insulina muito alta, ela bloqueia os receptores que entendem a presença dos hormônios emagrecedores, né? Por exemplo, o GH, a adrenalina, a noradrenalina. Então, esse é um grande problema em se ter a insulina alta. Você favorece a produção de gorduras no seu organismo e isso comumente se descompensa. E aí nós começamos a desenvolver o tal do triglicerídeo alto, né? Ou triglicérides, como também é conhecido. A tendência é que o colesterol também comece a ficar mais alto na corrente sanguínea, porque a insulina estimula, né? A insulina alta e disfuncional estimula o nosso fígado a também fazer uma produção exacerbada de colesterol. Você acaba tendo uma disfunção dos hormônios sexuais, tanto os homens quanto as mulheres,
Né? Isso é muito prejudicial, não só para a sua vida sexual, reprodutiva, mas também para o seu sistema nervoso central, para todo o seu organismo. Esse excesso de gordura produzida no seu corpo aumenta também o seu risco cardiovascular, né? Então, risco de ter aí um AVC, né? De ter um infarto agudo do miocárdio, infarto do coração. Então, temos que observar que uma única alteração hormonal, que é a produção excessiva de insulina, pode te levar a várias comorbidades, inclusive ao diabetes do tipo 2, porque chega um momento que seu pâncreas vai produzindo tanta insulina que seu corpo passa a ficar insensível à presença desse hormônio. E no diabetes do tipo 2, as medicações, elas são muito paliativas, elas conseguem apenas fazer um pequeno controle da taxa de açúcar no sangue, mas não consegue reverter aquilo que está sendo alterado. O que consegue realmente reverter um quadro de pré-diabetes, de resistência à insulina, é uma melhora do seu estilo de vida. A sua alimentação, ela tem que ser muito pontual. Então, quando você tem esse quadro de resistência à insulina ou pré-diabetes, né, como também é conhecido, você não pode mais ficar consumindo carboidratos refinados à vontade. Não, isso tem que ser muito ponderado e, se possível, excluído da sua alimentação, porque tudo que é digerido muito rápido, o pão branco, o açúcar, bebidas glicosiladas, principalmente o refrigerantes, esses sucos de caixinha, biscoitinhos, né? Tem tantos aí considerados fits que não são fits coisa nenhuma, que tem bastante farinha e bastante açúcar na sua composição, doces de maneira geral, sorvetes, todos esses alimentos que contêm muitos componentes refinados, principalmente a farinha e o açúcar, são uma bomba para você fazer uma produção excessiva de insulina e piorar todo o seu quadro. Os carboidratos complexos, aqueles que estão bem próximo da sua versão in natura, né? Um pão multigrãos verdadeiramente saudável, né? Temos que ficar atentos a isso também. A mandioca, o arroz integral, o arroz 7 grãos, o feijão, a lentilha, a quinoa, né? A aveia integral também, de flocos grossos, ou então o farelo de aveia também pode ser utilizado, né? As frutas, com bastante sucesso, podem entrar na sua alimentação, mesmo que você tenha esse diagnóstico aí de diabetes do tipo 2 ou pré-diabetes, mas você precisa ter cautela ao utilizar esses alimentos, não exceder na quantidade, sempre ter uma proteína, uma fonte de proteína, né? Então aqui pode ter um queijinho, pode ter uma proteína na forma cárnea, né? Um frango desfiado, um peixinho, um ovo cozido, um ovo mexido, ou fontes de gordura, né? O coco seria uma fonte interessantíssima, castanhas ou abacate, ou fibras, no caso aqui, psyllium, inulina, fibra de maracujá, biomassa de banana verde. Sempre então que você comer carboidratos, você tem que estar conectando este carboidrato a uma fonte de fibra ou uma fonte de proteína ou uma fonte de gordura. Isso vai lentificar o processo digestivo, vai fazer o carboidrato ser absorvido bem lentamente na corrente sanguínea e com isso a insulina não vai ser liberada em picos. Então isso a metabolização do açúcar e a liberação da insulina vai ficar mais fisiológica e mais natural para o seu organismo. Então, muita atenção a essa dica. A combinação dos carboidratos saudáveis com fibras, proteínas e gorduras é o grande pulo do gato para você conseguir equilibrar a sua alimentação se você estiver aí com esse processo de resistência à insulina ou já dentro de um quadro de diabetes do tipo 2, tá? Muito importante tratar, porque quando não é tratado, né? Principalmente a gente está falando de tratamento que funciona, alimentação, tá? E a alimentação saudável com atividade física, aí sim pode ser combinada com uma medicação que normalmente, né, os médicos prescrevem ali metformina ou Glifage ou Xigdu, né, Forxiga, são medicamentos que são mais tradicionais para tratar, né, para tentar baixar um pouquinho
os índices de glicose, de açúcar na corrente sanguínea. Mas se você não mudar seu estilo de vida, se você não ficar fisicamente ativo e não melhorar sua alimentação em prol deste tratamento, né? Aí você vai ficar aí realmente muito à mercê de cargas medicamentosas altas para só manter-se estável sem ter aí um sucesso, no real tratamento dessa condição clínica. Tá bom? Tá inscrito aqui no canal? Ai, ainda não! Tem que se inscrever! Vou fazer mais vídeos falando sobre esse assunto de resistência insulínica, dieta, dicas, fitoterápicos. Olha, é um assunto muito interessante, né? Para tratar, porque a gente sabe que isso tá num quadro pandêmico hoje, no Brasil e no mundo. Então vamos aprender como se cuidar, tá? Compartilhe esse vídeo com aquela pessoa especial que precisa também dessas orientações. Um beijo e muito obrigada aqui pela sua atenção, tá bom? Tchau, tchau.